Thank you.
está no jogo Combat. E aqui a trocação é pronta. Parabéns aos atletas, verdadeiros guerreiros. A salva de palmas para os verdadeiros guerreiros aí, pessoal. Eu quero anunciar aqui, em nome de Minas Car Motors, o vencedor, por decisão unânime, Gustavo Canuto! Minha vida é leve, tô subindo.